Conheça agora alguns dos maiores produtores nacionais de cebola. Província da Huila, Cooperativa 1º de Maio, capacidade produtiva 12 mil toneladas por ano. Organizações Mingo Mamba Rock, capacidade produtiva 2.592 toneladas por ano. Quantidades em armazém 10 toneladas. Cooperativa Rainha Ginga, capacidade produtiva 90 toneladas por ano. Fazenda Chicanda, capacidade produtiva 60 toneladas por ano. Grupo SK, capacidade produtiva 45 toneladas por ano. Quantidades em armazém 10 toneladas.